Programa Multimídia na telinha da sua TV Verde Vale, primeira TV do Cariri, e eu falo diretamente do município do Crato, mais especificamente da rua Monsenhor Esmeraldo, número 863 Centro. Estou aqui na loja do Nonato do Crato. Nonato do Crato, que trabalha toda a tradição, toda a cultura, e muita gente andando por aí, não é? Leva essa tradição, leva essa cultura no pé. Obviamente são calçados maravilhosos. Olha só, sandálias Maria Bonita, tem também estilo do Lampião, ressaltando a nossa tradição, ressaltando aí os vaqueiros aqui do nosso sertão nordestino, do nosso Cariri nordestino. Então, diretamente do Crato para você, falando de cultura, falando de tradição, e é com grande alegria que a gente vai conversar com Raimundo Nonato, ele que deu início a esse projeto há cerca de 6 anos, é isso, Nonato? Tudo bem? Tudo bom, 5 anos. 5 anos. Você sempre trabalhou com calçados, Nonato? Trabalhei, sempre trabalhei, desde com meus 12 anos que eu trabalhei, também trabalhava para os outros, né? Trabalhava nas casas? É fábrica de fundo de quintal, né? Fábricas de fundo de quintal. E você já fazia sandálias? Qual era a tua função nesse fundo de quintal, digamos assim? Na verdade, eu era aprendiz, assim, eu fazia parte de aprendiz, né? Não trabalhava na produção de montagem da sandália, não, tá entendendo? Você não fazia o produto completo? Não fazia, não. Depois veio a ideia? Depois veio a ideia, eu mesmo fui mexendo, né? Começando eu mesmo a criar os modelos e fui fazendo, né? Já 5 anos de sucesso, né, Nonato? Porque hoje você tá com essa fábrica. Eu tenho 5 anos. Comecei pra mim, né? Trabalhar pra mim tem 5 anos. Né? Começou vendendo aos poucos? De casa em casa, nos amigos? Não, eu comecei aqui mesmo, nessa loja aqui. Vendo? Abriu já? Abri uma loja e comecei vendendo aos poucos, né? Aí foi indo, pegando conhecimento, né? O povo gostando, aí fui bolando outros modelos. E aí tá aí, né, o resultado aí. E você cria esses modelos também, Nonato? A maioria deles eu criei, né? Agora tem outros que não é criado por mim. Já foi que já veio da ideia do Expedito Celeiro, como você conhece, né? É tradicional também. Não, é que a verdade ainda é falar. Que tem uns que eu já veio da... Veio da ideia de lá do seu Expedito. E vamos caminhando aqui, Nonato, vem comigo. Porque se eu sei que tem algum desses modelos, esses aqui já são mais tradicionais, esses que vieram de lá. Essa aí. É o mais antigo, né? Aí eu fiz esse modelo aqui. Esses aqui já são novos, já lembra uma sapata. É isso aqui. Esse aqui com esse traseirinho aqui já eu tenho, inventei, entendeu? E tem muita novidade, né, Nonato? Tem. Você trabalha com muitas cores. Muitas cores, várias cores. Eu acho que tem muitas cores. E aqui o que eu acho que é interessante com essas cores, ele tá falando mais de 30 cores, né? Olha só uma sandália como essa e esse solado aqui, né? Ele é bem tradicional, deixa o produto leve, né, Nonato? E também é uma coisa bem... É resistente. Resistente também. Leve. É leve e resistente. E vai levando a nossa tradição por aí. É, que eu garanto que aí não machuca pé de ninguém aí. Broca. A gente vê, a gente dá uma olhada, olha, no movimento aqui da loja é bastante grande, não é? As pessoas vêm em busca desses produtos aqui, que a gente chega e tem uma outra tradicional aqui, que é muito legal. Eu gostaria de chamar, que a gente vê aqui muito cantor, né? Usando sandálias como essa. Segura aqui, Nonato. A famosa Lampião. Essa é a do Lampião? É a do Lampião aqui. E essa aqui, por exemplo, você faz ela completa? Completa. Faz todo o modelo, todo o corte. É isso. Como começa, Nonato? Rapaz, aqui, o começo... Começa por onde? Começa pelo papel. Pelo papel, pelo desenho. Pelo desenho, né? Faz o desenho, aí do desenho é que vai, faz o molde, faz a faca, aí vai pra aqui pra parte do couro, né? Então corta. E aí... E tem um modelo também dos tamanhos, né? Porque cada um é um padrão.
É, cada um tem seu tamanho, né? Eu tenho um do 7 ao 44, né? E cada um tem que ter seu tamanho. 37 a 44. É. Mas eu vi umas também de criança, não é? Umas pequenas. Tem também. São bem interessantes. É. Bom, porque a garotada já começa a levar a tradição por aí, andar com... Tomar gosto já de... Desde criança, não é? Justamente a tradição. E uma outra aqui que é bem tradicional, que a gente vê também, é essa aqui que tem até... Parece que é o couro do boi virado. É, não, aqui é o couro de bode mesmo. Ah, é couro de bode esse aqui? Olha, o cara que tem que ser num pelo baixo, né? Que é o carneiro, que é o couro de carneiro. O de bode é que é com pelo alto, né? Que é o de carneiro. Ah, esse é o pelo de carneiro. Ele é mais baixo. Né? E daí o pelo de bode é um pouco mais alto. Mais alto. Tem do pelo de bode aqui? Não tem. Não dava fazer. Ah, não? Ah, não. Só com o carneiro? Só com o carneiro, porque ele é um pelinho baixo. E a resistência é boa também? Também. Bem. E a cola? Eu fiquei sabendo que um calçado desse não descola nunca. Mas pode até chegar a descolar, que eu não é. Não dizer que é 100%, mas... A tua esposa que fica aqui na loja falou assim, você pode ir e voltar no rio atravessando que não vai descolar. É, sei que ela dela mesmo, ela lava direto aí, de escola não, que legal. E é muito bom porque a gente preserva a tradição, gera emprego, não é, não? Certeza. Tem várias pessoas trabalhando. Oito pessoas trabalhando. Oito pessoas. E agora, esse produto aqui que o Nonato faz aqui no Crato, nós estamos levando para São Paulo, para o CTN, Centro de Tradições Nordestinas, para a gente apresentar, não é? Divulgar esse trabalho e também, se Deus quiser, vender, né, Nonato? Com certeza. A expectativa é essa. É, certeza. Então, e a nossa ideia, você vai ver depois, acompanhar eu lá em São Paulo. O Nonato está separando aqui uma sacola. Dá uma olhada aqui, ó. Vamos aqui mostrar essa sacola aqui, que tá indo para São Paulo com esses produtos aí bem, bem diferenciados. Esses produtos de vários modelos femininos, não é? Tem os masculinos também, que estão lá no fundo, já tá bem arrumadinho aqui. Eu não vou nem me atrever a desarrumar aqui, mas foi a Socorro que fez isso com muito carinho, né? Tudo bem, Socorro? Tudo bem. Você fica aqui na loja atendendo a clientela? Isso. Homens, mulheres, jovens? Todo tipo de público. Todo tipo de... Isso. Bem legal. Então vamos convidar para quem não conhece, Nonato do Crato, aqui Rua Monsenhor Esmeralda. 863, Centro de Crato. Deixar um telefone de contato, senhor? 3523-4220. 3523-4220. Então, ó, tudo isso aqui tá indo para São Paulo. E mais do que isso, tá indo toda essa tradição nossa, né, Nonato? Isso aqui é bem legal. É, bem legal mesmo, com certeza. Então tá, João. A gente quer agradecer a sua parceria, o seu carinho. Vai ver nossa matéria no programa Multimídia, depois vai estar na internet também. programamultimídia.com.br, e depois você vai acompanhar lá em São Paulo para ver o que o pessoal achou dessa sandália. Com certeza. Com certeza vão gostar. Bastante. Bastante mesmo. A gente gostou bastante, a gente quer parabenizar. E agora, Nonato, eu queria fazer um pedido para você. De um dia você me levar para mostrar uma sandália, desde que ela começa até o final. Pode ser? Pode ser. Eu marco um dia, a gente vai lá. Vamos lá? E depois até um desfile aqui na loja com esses modelos aqui. Com certeza. E outras novidades aqui, logo logo vai sair aí uma novidade bem nesse estilo aí, mas já um pouco já diferente. É novos modelos? É um pouquinho diferente já, né? Porque nunca vi falar que tem delas, Maria Bonita de Salto, né? Então... Maria Bonita de Salto, olha lá, tá chegando aqui, a Socorro já tá apresentando a sandália Maria Bonita, ó, com salto. Muito legal. Parabéns, amigo, sucesso. Obrigado. Vamos para São Paulo, não é? Vamos para São Paulo, levando aqui Nonato do Crato para São Paulo com toda essa tradição nordestina. Sandálias masculinas, não é? Lampião, sandálias Maria Bonita. Tem até com saltinho já. E você acompanha tudo aqui no programa Multimídia. É com grande alegria que a gente está indo para São Paulo, para a terrinha, na maior concentração de nordestinos, não é? Que é a cidade de São Paulo, a capital paulista, levando esse produto com a cara, com a tradição, com a história da nossa região. Fique ligado, programa Multimídia, gerando desenvolvimento para você.